existe uma forma que eu já vou até demonstrar para vocês, não costurando, mas falando. Por exemplo, esse zíper aqui é o comprado, tá? Eu vou dar um zoom. E assim, ó, se for um tecido que você vai decorar aqui, ou se for um pedacinho de bordado inglês, você vai pegar o direito, em cima do direito, vai sobrepor aqui os dentinhos, ó, tá? E na sua máquina, por exemplo, se for uma Brother, na sapatilha I, você vai vindo costurando, tá, gente, ó? Vai vindo costurando isso normalmente. E aí depois você tomba essa costura pro lado de cá, certo? Que vai ficar assim bem, né, no caso. E aí você só apenas refaz uma costurinha aqui, dando uma leve esticadinha. Por quê? Porque nós não podemos impedir o caminho do cursor, né? Isso não pode trancar na renda, tá? Mas eu explico isso pra você já já. Vamos direto aqui. Que esse aqui é um zíper comprado, que eu acho que é mais fácil de você estar encontrando em qualquer lugar do país, né? Então assim, ó, ó, eu vou botar a minha rendinha já lá de trás, tá? E com o próprio zíper, com a própria sapatilha N, eu já vou vindo costurando assim, ó. Lembrando que você vai deixar aquele espaçozinho pra correr, né? Ó, você vai vir, tá, gente? Ai, desculpa, gente. Você vai vir, ó, costurando, ó. Normalmente aqui, ó. E eu coloquei essa linha aqui, que ela é lilás, porém um pouquinho mais fraca. Aí, se for o caso que você levanta o calcador e passa esse cursor pro lado de lá, né? Assim, se for o caso. E aí, você vem e sai aqui fora. Aí, aqui você arremata. Já corta, que a tesoura já mostra isso pra vocês. Que vai ficar assim, gente. Vou diminuir o zoom. Vou fechar aqui. Então, ó, um ladinho fica assim. Aí, pra não ficar isso daqui assim, ó, ó, a levantada aqui, ó. Acho que dá pra vocês verem aí, ó. A gente refaz uma costurinha bem aqui assim, que pode ser com a sapatilha mesmo. Ui, tá? Essa é a minha linha, só um pouquinho, gente. Aí você vem, ó, com a própria sapatilha aí, e você faz a costurinha aqui, ó. Depois tira a sua brinquinha. Lado, a mesma coisa. Ah, Amanda, é a quantidade que eu vou precisar de renda. Bom, aí depende do zíper que você vai usar, tá? Ó, a vantagem de você usar essas rendinhas de poliéster é que ela já tem aquele acabamentozinho, né? Vamos ver se vai me atrapalhar, se não põe pra cá depois. Ó, aí você deixa só aquele espaço pra não atrapalhar a cremalheira, né? Ou os dentinhos, ó. E aí você vem vindo. Isso dá um charme na peça, tá, gente? Torna a peça com mais requinte. Aqui.
esse aqui é o resultado pra zíper comprado em metro. Tá, ó. Eu acho que fica assim, um encanto, sabe, gente? Fica bem bonito aqui, ó. Aqui, ó. Apesar de que aqui não ajuda muito, porque não é um curso chique, né, digamos, ó. Tá, então agora a gente vai fazer nesse daqui comprado em metro, a renda um pouquinho mais larga. Porque esse aqui que eu havia mostrado pra vocês no início, ó, que esse aqui vai seguir um tutorial, se ele não entrar antes, que é daquela necessária organizadora, a gente usou essa renda aqui, que é a mesma coisa, tá, ó, de poliéster. Se vocês quiserem, aí também eu posso estar fazendo com tecido, tá, gente? Ó, essa renda aqui é mais larga. Vocês estão observando, né? Então, lembrem-se que eu falei pra vocês. Se você for um tecido, você vai ter que virar, ó, direito da renda com os dentinhos pra cima. Vai sobrepor assim. Lembrando que a sapatilha é I, ela encosta na cremalheira, né? De pontos. Ó, aqui você vem aqui, gente, ó. Com a renda mais larga, tá? Vai ficar assim, certo? O que você vai ter que fazer? Mesmo que for um tecidinho, gente, ó, vocês vão ter que tombar pro lado de cá, ó. Então, pra qualquer máquina, até mesmo a industrial, tá? Que você estiver usando a sapatilha de zíper, ela já deixa esse espaço aqui, ó, pro cursor trabalhar. Então, o que que acontece aqui? Você vai... com a mesma sapatilha aí, digamos, nas brother, né? Você vai iniciar uma costurinha novamente aqui, ó. Ó, só vai vir. Aí, com esses dois dedos, você já vai puxando aqui um pouquinho. Ó, e vai vindo. Então, gente, vamos prosseguir aqui. Nós havíamos costurado, né, ó. É que eu fui atender o telefone. E aí eu cortei aqui, certo? Né, nós já tínhamos costurado do lado lá, viramos, fiz a costurinha aqui. Agora vamos fazer do lado de cá. Isso aqui dá um charme na peça, valoriza super, tá? Isso aí é interessante. Não vai se tornar uma coisa exorbitante de caro. Tá, gente? E aqui é assim, ó. Eu vou colocar aqui pra vocês verem, ó. Eu vou dar um zoom maior. Então, ó. Zíper direito pra cima com os dentinhos, né? Se você for usar uma renda larga, tá? O direito da renda voltado, você vai ter que sobrepor o dente aqui, ó, ó, deixando um pedacinho para que a máquina possa costurar a renda, tá? Lembrando que a sapatilha aí das máquinas Brother, ela, essa parte aqui, ó, ela encosta em cima de fora a fora na cremalheira, já deixando aquele espaço necessário para o cursor trabalhar. Nas máquinas industriais também, tá? Mas tem aquele pé saci nas máquinas industriais, aí você tem que deixar um pouquinho espaço no calcador mesmo, tá? Então, olha só. Eu já explico pra vocês já aqui, ó. O que eu tô querendo dizer é isso, ó. A sapatilha trabalha aqui em cima. Quando você tombar isso aqui pra cá, ó, se você observar aqui, gente, ó, já fica um espaço pro cursor trabalhar, entenderam, né? Então, aqui assim, ó.
ser um videozinho curto só pra... Pra mim estar passando isso pra vocês mesmo. Tem uma outra circunstância que eu já converso com vocês. Aí aqui você arremata, ó. Pode tirar o excesso agora ou não. Aqui, bem no detalhe, gente, ó. Vocês vão tombar pra cá, ó. Ó. E aí vocês vão fazer uma costurinha aqui nessa beiradinha aqui, ó. Aqui na beiradinha do zíper. Porque seja lá aonde for que você vai fixar isso, esse, né? Sempre tem que dar uma esticadinha aqui. Geralmente vai ser em necessaire ou em bolsa. É, isso aqui dá um charme e torna a peça exclusiva. Torna a peça exclusiva porque é um zíper diferenciado, é um zíper que não tem no mercado. Gente, é lindo, tá? Não se preocupe com isso aqui, ah, mas isso aqui vai atrapalhar. Não vai, porque quando você costurar na peça, ó, tá? O que vai dar o charme aqui é a renda, tá? A questão é colocar cursor, porque isso aqui também você pode separar, tá, gente? Ó, ó, não tem problema, tá? Ó, tá aqui separado, ó. Tá, a questão é colocar cursor. Existem aparelhinhos que você compra no mercado, até temos vídeo ensinando isso, mas geralmente eu, deixa eu virar um pouquinho pra cá a câmera, diminuir um pouquinho, aqui ó, a partezinha que forma tipo de um Vzinho é a frente do zíper, isso tem que ser virado pra cá, ó. Você coloca primeiro um ladinho, ó. Deixa eu ver aqui. Aí você, o enfeite, segura com o dedo, ó. Vem com a outra parte e coloca aqui. Quando você escutar um clique, porque dá um clique, gente, ó, já deu o clique. Ó. É simples, gente, ó. Vocês estão vendo? Então, assim, ó, eu tô fazendo isso daqui pra vocês verem que a renda não atrapalha em nada, gente. Ó. Nem no abrir e nem no fechar do zíper, tá? É, nem no abrir e no fechar. Aqui é porque a pontinha da tesoura trancou ali na renda. Ó, ó. Eu tô abrindo e fechando aqui pra vocês verem. Olha aqui, ó. Ó. Tá? Eu vou colocar aqui e vocês vão ver aí, ó. Esse aqui é um zíper lindo. Se torna ele se torna uma coisa linda, gente. Porque olha só o cursor da tesoura. Ó que maravilha. E não tranca não, tá, gente? Ó. Ó. Agora, pra fechar com chave de ouro esse vídeo de decoração em zíper, nós vamos usar... Ó. Olha só que lindo, gente, que fica. Ó, vocês vejam que o zíper, ele não é laranjado, esse aqui, tá? Esse aqui é um tom tipo um caramelo fraco. Ou bege, né? Esse aqui já é um lilás. Olha que lilás com lilás fica um show, né? Nós vamos forrar um com tecido, tá? Ó, lembrando que aquele é um tom ocre. E aí você vai ter que cortar duas faixinhas, tipo 3 centímetros ou 2 centímetros, porque é só o tanto de você... Por exemplo, deixa eu ver embaixo, eu vou colocar esse aqui. Eu vou trocar minha linha e já volto, gente. Já voltei. Então, assim, gente, ó. Uma coisa que vocês têm que respeitar é o seguinte. A cor de baixo da bobina, geralmente, tem que ser da cor do zíper. Porque vai haver circunstâncias numa bolsa ou numa necessaire ou algum objeto que vai o zíper, que vai aparecer essa parte aqui e não vai ficar legal se tiver uma cor bordô, por exemplo, né? Então aqui, a circunstância é a seguinte, a cor de cima eu vou usar uma cor que lembra bem esse tecido aqui, que ele é um estampadinho com bordô. Então, ó, direito,
novamente, né? Aquilo que eu falei. Você vai sobrepor desse jeito assim, ó, direito. Como a gente vai tombar isso aqui pra lá, aí então tem que sobressair aqui, tá? Aqui é a mesmíssima coisa, ó. Vocês vão deixar um pouquinho, né? Ó. E vem vindo. E esse aqui é mais interessante ainda um pouco, porque daí você vai estar forrando essa parte aqui do zíper com o tecido que vai ser usado na necessaire, por exemplo. Vocês vão tombar, gente, pra cá. Olha só que bonito que fica. E aí, se quiserem fazer um peixe pontinha aqui, pode, tá, gente? Fica bonito, tá? Aqui, ó. É só você abrindo aqui assim, ó. Ó. Vocês vão vendo aí atrás. Eu vou dar um zoom maior. Ó. Mostrar a parte de baixo, que não aparece absolutamente nada de costura, ó. Porque eu usei justamente a cor da linha. Aqui, pra garantir, tá, gente, ó. Pra garantir, você vai fazer uma outra costurinha aqui, ó. Com o dedo, você sente aqui onde é que tá o zíper. Mesma coisa nós vamos fazer do outro lado. A mesma coisa a gente irá fazer do outro lado, tá, gente? Fica show, fica lindo, tá? É uma proposta diferente para vocês estarem fazendo zíperes exclusivos, tá? Então eu vou costurar isso aqui e trago ele lindíssimo para vocês ver já com o cursor. Então, gente, olha só como ficou lindíssimo, ó, tá? Porque daí aqui vocês vão refilar, tá, gente, com a tesoura, as sobras do tecido, ó. Olha só como fica a parte de trás, tá? E olha só como fica a parte da frente, tá? É uma proposta diferente, é uma proposta interessante, é algo que você pode estar diferenciando o seu trabalho também com o zíper decorado. Tanto com tecido, tá? Já vou deixar isso aqui bonitinho pra vocês verem aí, ó. Tá? Aí você pode estar decorando, ó, com renda, o lilás. Deixa eu levantar aqui. Ó, esse aqui. Tá? Esse aqui é o que vai aparecer no YouTube, do tutorial, né? Do organizador, que tem uma maquininha que é linda, olha aqui, ó. E aí a gente também decorou esse daqui, que é pra ajudar as pessoas que compram um zíper pronto, gente, ó. Tá? Então eu vou deixar eles aqui. E eu finalizo aqui esse vídeo decorando o zíper com renda ou com tecido. Beijo no coração de vocês, não esquece de dar o like, gente. Não esquece de compartilhar esse vídeo no WhatsApp, no Instagram, no Facebook. Beijo! Ask the question, then you said it. Always saying things you're regretting. Can't erase the steps we're taking. Can't go back to the time and place we met. I was so upset, but you made it all better. Now it's messing with my head, yeah. We don't say goodbye, the best.
I still feel ghosts inside my